abraçamento, aqui, ó, filho das mestras, aqui, ó. Eu peguei, ó, fiz aqui um mingau, uma nata de cimento, pó de cimento com bianco, certo? Coloquei bianco aqui, ó. De fato, colocava aqui, ó, olha. Estou entendendo aqui no fio todinho, ó. Olha só. Pra quê? Pra não. É um fio velho. Pra não ficar duplo aqui, ó. Certo? Não ficar areia nenhuma, certo? Olha só. Pronto. Agora aqui eu vou pôr a tela por cima. Dá um pause. Olha só. Aqui, ó. Coloquei a tela, certo? Aqui depois eu vou pôr mais um pedacinho, mas é só pra dar aqui explicar pra vocês. Aí antes que essa nata que eu fiz que enxugue, eu tenho que fazer assim, ó. Ó, tem que fazer assim, ó. Todinho aqui, ó. Lembrando que aqui nem precisa dessa tela, porque aqui já tem um contrapiso, certo? Mas o contrapiso pode não estar muito bom. E aqui vai carro em cima. O dono tem plano de comprar um carro aqui pesado. Aí eu tenho isso aqui, ó. Certo? Só para você ver, aqui o que eu faço? Eu pego aqui, já fiz a latinha aqui, ó. Eu faço aqui, ó. Ó, espalho aqui, ó. Levanto um pouquinho a tela aqui, ó. Que é para poder ficar massa na tela. Ó, entendeu? Então, aqui eu bato aqui, ó. Só fazer assim agora, ó. Em toda ela, sabe? Cobri, bati. E é só desempenhar agora, certo? Ó. Só pegar das mechas agora. É isso aí, gente. Pra ficar bom tem que ser assim. Então é assim. Fui. Tchau, tchau.